Primeiro, autossabotagem. Vem trazendo o Commander em segundo e em terceiro, Savitar. Posição de número 1, temos Sabotage. Está na 11. Estamos vendo a primeira posição, é Sabotage. Em la posição de número 1. Vamos lá, vem vindo ele. Já ganhou a reta oposta. Vem vindo com o seu back mono, ganhando na estreia. Vamos lá. Tá ali o Lennon, driblador. Os brasileiros assistindo. Bem-vindo ele na sua estreia, para vencer na estreia no Speedfest. Bem-vindo ele, Sabotage. Vai passar o Sabotage. Passou! Vence a primeira etapa do Speedfest na sua estreia. Isso que é estreia. Faz a sua estreia vencendo no Speedfest. O nome dele é fazendo a sua estreia hoje. Vamos acompanhando. Vai cerrando a porta, vendo.
a ingressar na volta de número 17. Vamos vendo esta peleia pela posição número 1. Vine por dentro, Sabotagem por fora, vendo por dentro, Sabotagem, Lofreno. Gana na primeira posição do Sabotagem. Gargani em último, sofreu uma batida, veio se recuperando. E agora voltando uma volta e meia, conseguiu assumir a primeira posição. Bem-vindo ele, Sabotagem. Mostrando que vem pra ficar. Mostrando todo o seu talento na sua estreia. Bem-vindo ele, Sabotagem, o 99 brasileiro. Vai fazer o cotovelo pela última vez, o Sabotagem. Ganhou a reta, vem pra vencer. Vai passar, passou! Vence de forma brilhante, o Sabotagem. Na sua estreia, largando de último. Aí está ele, mostrando o seu cartão de visitas. Ele é o Sabotagem.